Fala aí, amigo investidor, amiga investidora. Neste vídeo eu vou falar para você cinco ações que eu escolhi com muito carinho, cinco ações eu quis pegar do mesmo setor, que é do segmento de energia elétrica. E eu vou te falar o preço que a ação está sendo negociada hoje e qual seria o preço justo. Vamos analisar alguns fundamentos e você vai ver que tem ação que, digamos que está sendo negociada pela metade do preço levando em consideração o preço justo e tem algumas ações que se destacam em dois indicadores roi e dividend yield dois indicadores muito bacana para quem gosta de receber dividendos então ações do setor de energia elétrica eu já te digo desde já são conhecidas por serem ótimas pagadoras de dividendos Eu sou o Petro Siqueira, então seja muito bem-vindo ao canal. Eu separei então as ações e no final, tá? Para facilitar a sua vida, eu vou deixar as cinco ações e no final tem uma de bônus. Então são cinco ações, mais uma ação um bônus, que eu vou deixar na descrição desse vídeo aqui: é, o nome das ações, o preço, o código. Então não precisa anotar nada, assista o vídeo e depois vai na descrição e eu peço também. Que deixa aí o seu joinha que serve para a gente saber se está no caminho certo fazendo conteúdos para você conteúdos de investimento. Então como é que funciona uh, esse ramo do investimento? Eu foco em comprar ações no longo prazo para receber dividendos. Inclusive tem ações que pagam dividendos a cada três meses. Exemplo aqui, Taesa, é uma das ações que será falada. Então fica comigo aqui que a gente vai falar de Taesa, mas antes eu vou falar de outras. Começando por Neoenergia. O nome já fala, né? Energia. Neoenergia. A neoenergia ela está sendo negociada a R$ 15,45. Então, R$15,45 é o quanto de dinheiro você precisa para comprar uma ação hoje de neoenergia. Todavia, o preço justo dela, com base nos cálculos que eu fiz, é, pelo método de Benjamin Graham, deveria ser negociada a R$ 44,93. Veja, uma ação que deveria ser negociada a R$ 44,93, você consegue comprar por R$ 15,45. Tem um dividend yield de 6% e um ROI de 16,9%. Tá bom? Primeira, aí selecionada para vocês. Depois a gente vai para transmissão de energia elétrica. Transmissão de energia elétrica, vamos falar de transmissão paulista. Transmissão paulista, paulista, estado de São Paulo. Então, grande é, estado esse, São Paulo, consome muita energia e essa energia ela tem que chegar nas nossas casas, porque alguém vai produzir, depois alguém vai transportar, depois a gente vai consumir. O que, que a gente está falando? De geração, transmissão e distribuição de energia. Transmissão aqui é a transmissão paulista, que está custando hoje R$ 23,45. Só que o preço justo de transmissão paulista deveria ser R$ 46,00. Então veja, a ação deveria estar sendo vendida a 46%. Se você comprar por 43%, você está comprando com 50% de desconto com base aí no método do preço justo. E transmissão paulista tem um Dividend Yield de 4,5% e um ROI de 14,6%. Tá certo? A transmissão paulista ela deixou de pagar dividendos há um tempo atrás porque ela estava precisando de dinheiro para participar de leilões de energia elétrica, assim como Taesa também. Beleza? Então, às vezes acontece, né, que uma ação ela é ótima pagadora de dividendos, mas ela tem outros projetos. Então, ao invés de distribuir, por exemplo, 90% dos lucros, ela fica com dinheiro para novos projetos, para daí lá na frente voltar a distribuir dividendos e até maiores do que já vinham distribuindo. Toda ação de energia elétrica, agora a gente vai para a Semig. A SEMIG é de Minas Gerais, tá? Então, transmissão paulista a gente foca em São Paulo, não quer dizer que, que vai é, distribuir só para São Paulo, tá? mas o, o, o grande é, foco de distribuição é São Paulo. Assim como o CEMIG é Minas Gerais. A Semig, então, uma ótima empresa também, paga ótimos dividendos, custando 12 reais, R$12,22, e o preço justo seria reais e então, mais uma empresa que está descontada. Vivemos num momento de, de oportunidade, sabia? É, com a Bolsa de Valores assim, muita coisa caindo e quem tem foco no longo prazo e é nos dividendos, torce mesmo para que as ações caia para poder pegar mesmo dinheiro e comprar mais ações, porque com mais ações recebe mais dividendos. Então a CEMIG yield de 9 e um ROI de 18,8%. Beleza, agora a queridinha Taísa. Para a eu escolhi TAE11, lembrando né, que temos TAE3 e TAE4. É lógico que o preço é menor nessas ações, porque são diferentes. Temos ações é, ordinárias, preferenciais e as UNIT. Por que, que a UNIT é mais, mais cara? Porque tem dentro dela ações ordinárias e ações preferenciais, tá bom? Então é por isso que TAE11 é muito mais cara do que TAE3. Taesa custando R$36,09. Só que a Taesa está em queda. Esse preço aqui de R$36,09 é um preço de queda, porque a ação estava sendo negociada a R$ reais Teve gente que comprou Taesa a R$40,00, reais Então, oportunidade também. E veja que o preço justo dela é R$ 43,13, também sendo negociada abaixo do preço justo. E Taesa tem dois indicadores muito, muito, muito bons aqui que eu vou falar, que é o Dividend Yield de 17% e o ROI de 23%. Isso daí indica o que? Que Taesa paga bastante dividendos. Pelos números aqui apresentados, você vê que é uma empresa que paga dividendos. Muita gente foca e concentra bastante a sua carteira Nessa ação, Taísa, o certo é ter quantas ações na carteira. Tem gente que tem 10, tem gente que tem 20, tem gente que tem 30. Isso vai depender do quanto de dinheiro você tem e quanto mais dinheiro, lógico, mais ações você vai comprar, mais você vai diversificar. Agora a gente vai para a Copel. A Copel, ela é do Paraná. Olha só, falamos de São Paulo, Minas Gerais e Paraná agora, Copel, empresa de energia elétrica lá do Paraná. Copel custando R$7,00, reais, mas veja que os R$ que você paga no preço de uma ação de Copel é quase que o preço justo dela, porque o preço justo dela seria 8 reais e 8,37, então não tem tanto desconto assim comparada à transmissão paulista, por exemplo. E a, o dividend yield de Copel é 4,8 e um ROI de 5,3. Lembrando, né, que Copel também tem a participação do governo. O governo é acionista, então na Copel tem gente que não investe porque não quer ter participação com o governo, porque o governo interfere nas tarifas, interfere nos lucros, interferindo nos lucros, interfere nos dividendos, tá certo? Mas eu acho que com uma carteira diversificada caberia, né? Estou falando várias aqui do setor de energia elétrica. Se você está começando agora, tem pouco de dinheiro, poderia escolher umas duas ou três. Veja aí as melhores dessas que eu estou falando. E vai lá e começa a investir. O importante é você começar. Começa o quanto antes. Quanto antes você começar. Mais você acumula capital, mais dividendos você recebe lá na frente. E comprou uma ação hoje, no próximo pagamento você já recebe, porque comprou hoje, você já vai estar tá inserido na Data X, inserido na Data Com. Então, maravilha, beleza! Agora a gente vai falar da ação bônus é a Engie Brasil. Só que tem um detalhe: a Engie aqui é a única que está com o preço de venda hoje. É superior ao que seria o preço justo. Explico. Então a Inge, a cotação dela é R$ 41,72. Calculando o preço justo, ela deveria ser negociada a R$ 27,53. E por que tem esse, é, esse desbalanço aí do preço que a ação está vendida pelo preço justo? É que a Inge foi considerada uma ótima empresa. Sendo uma ótima empresa, o pessoal admite pagar mais por ela. Por exemplo, uma Ferrari. Você vai comprar um, um Renault Kwid ou vai comprar uma Ferrari? É lógico que se você for comprar uma Ferrari, vai pagar muito mais caro do que um Renault Kwid, é, um Celta, um Onix. Comparando aí, então, são coisas diferentes. Então, uma empresa muito boa, o pessoal até aceita pagar mais. Então, por isso que o preço justo de Enge era para ser 27, é 27 e o pessoal ainda compra Enge por 41,72. Dividendo yield de Enge é 5,3% e um ROI de 31,6%. Esse indicador de ROI indica também que é uma ótima empresa. Pagadora de dividendos. Só falei dos filés aqui, tinha muito mais ações, mas eu selecionei algumas para você. E eu quero que você comenta para mim dessas que eu falei. Quais são as duas melhores para se investir com foco aí nos dividendos, com foco nos longo prazos? Te convido, te convido também a assistir outros vídeos do canal. Deixa um comentário para mim, faça uma pergunta. Sou Peterson Siqueira e eu te vejo no próximo vídeo.